Vamos lá, mano. Vamos jogar a saideira. Vamos jogar a saideira. Na saideira que vai dar bom. Daqui pra frente, a bola é minha e eu vou arrebentar você. Essa partida aqui é nossa. Vamos lá, porra. Vamos lá, vamos pra cima. Bora! Vai, cachorro. Chega logo ali, chega logo ali. Vamos botar logo o terror. Vamos mostrar quem manda aqui é nós. Ó o pé, corno. Faleceu. Ah, o primeiro já foi. Vem, viado. Vem, diabo. Vai comendo, pato fraco. Segura essa daí. Opa! Pega! Eu nem senti sua aproximação! Problema seu. Com truco! Chupa, Juninho Tricolor! Eu não falei, meu filho, que essa partida aqui era do Galeano! Você vai morrer. Puta que pariu, a filha de uma beba, macho. Que diabo. Quando eu dei uma facada, ele cagou uma claymore, foi, macho? Filho de uma égua. O cara aqui, mano. Eu vou pegar esse cara. Partiu o Galeano, o matador de corno. Mataram, macho. Era o Ed. Vem, diabo. Oxi, Charles fez. Salvou o lombo do um aí, mano. Toma na cara. Morre descomungado. Morre, filho da peste. Vai comendo, Juninho Tricolor. Eita, macho. Que tá aqui, é viado. Ó o pé, boi. Pá. É isso que não vai morrer pelo chifre, né, safado? Mataram esse diacho. Ô, saga, vem, vem. Eita, saga, velho, escapou-se o pé e o chifre, viu? Toma. Bota pressão que ele peida, bota pressão que ele peida. Toma, safado. Eu quero que você vá pro inferno. Vai comendo, pato fraco. Segura essa daí. Eu nem sei se ele me conhece, o cara. Ou ele. Oxi, Fidel, só joga aí, é, mano. Tá pregado aí, virou uma estátua, foi? Seu Cerruela! Toma, dozeiro safado, chupa. Ô, oh, matei, foi o outro. Uia, um cacuno. Oxi, Juninho, véi, desgramado, macho. Isso, cabra safado, mas a tua tu levou, viu? Eu disse que tu ia levar, levou, voltou só o Charles Freeza. Borlombo. Pegou, matei, foi dois cornos. Vem. Matei o terceiro com o Erd. Voltou. Vem, vagabundo. Toma, derrubei um. Derrubei o segundo. Vem, safado! Não! Bota a cabeça aí, filha da puta! Toma, vagabundo! Vai comendo, sabe? Eu falei, macho, eu falei! Essa partida aqui é do Galeano. Cuidado, Charles Filho, tu vai ser o próximo. Tu vai ser o próximo. Eu falei que essa partida aqui é minha. Foi o Juninho e agora foi o Saga. Mas tem um vagabundo que tentou tacar desfibrilada nele, mano. Já avisei que vai dar merda isso. Quem foi que virou shots, hein, mano? Ó o zóio dozeiro, ó o zóio dozeiro. Ó, falou na peste, tá aí ele aí, ó. Vou jogar só essa aqui, eu vou ficar contigo. Partiu o Galeano. Catinga de corno. Mata. Já veio um ali, eu derrubei, foi logo, foi dois, ó. Deita aí, fica deitado aí, viado. Fica deitado. Ei, Bambi. Ah. Vai comendo, mata corno. É, saga véi, ó. Mata, o matador de corno não dispensa ninguém, não, mas uma hora o cabo cai, uma hora o cabo cai. Eu falei. E morreu. Olha o outro vagabundo ali, ó. Matei logo foi os dois. Vai comer noite espanha. Chupa esse pato fraco. Um vagabundo aqui lá. Bota na conta do Papa. Vai virar shots. Bora, Galeano. Tá sentindo cheio de. Oxi, claymore do cão, acho. Aqui tem, cadê o cabo? Vem, safado. Que macho. É, meu, até o Nascimento puxou a 12 dele, mano. Vem cá, acaba safado. Olha pra você, tá se acabando. Eu sabia que não tinha fibra pra resistir tanto. Toma, vagabundo, quem foi? Eita, saga, véi, saga. Que é matador de corno, seu cachorro. Chupa mais uma. Perdeu, foi do lado do teu chifre, pega. Uhul. Ô, partida reabençoada.
Essa partida aqui foi top, hein, mano? Brincou e se fudeu, viu, velho? É o vagabundo vindo ali. E aí, galera, boa noite, hein, mano? Obrigadão pela presença, obrigadão pelo like. Tamo junto sempre. Quase todas as partidas que a gente jogou hoje vai estar disponível aí durante a semana, hein, mano? Então chega lá, taca o dedo. Lá ele. Deixa o like, deixa o comentário, dá uma forcinha aí pra nós, firmeza? Valeu. Juninho Tricolor tá 1-1. Edson Farren saiu 1-1. Mata Corno 0-0. Milagre de Nossa Senhora que o Edson, que o Charles Fiza não tomou nenhuma facada. Mas o meu amiguinho aí, o Dozeiro, tomou foi no papeiro. Valeu. Fui.